Boa tarde, galera. Salve, salve. Luiz Boraschi, direto da Monte Castelo, nos estúdios da Rádio Brasil de Santa Bárbara do Oeste, para mais uma rodada dos Cartoleiros da Brasil. Campeonato intrigante, hein? Tá difícil a gente imitar, mas vamos começar com o nosso expert, o William Turtera. Vamos chamar o William Turtera. Olá, Luiz. Boa tarde a você. Boa tarde ao pessoal que está chegando e o pessoal que vai assistir a live. Hoje a gente vai escalar com qualidade, porque as rodadas aí prometem, hein? Principalmente porque tem despedida de jogador e tudo mais. Vão fazer de tudo para esse jogador fazer um golzinho ou outro e tudo mais. Rapaz, você tá em... você estudou, hein? Não, na verdade a gente dá uma acompanhada de leve. De leve. Então vai pesquisando aí, hein? Vamos lá. Agora vamos chamar o nosso estudioso. Esse sim sabe tudo. Márcio Coelho, direto de Nova York. Fala, Márcio. Boa tarde, Luiz. Boa tarde, Turtera, Josué e os amigos que acompanham o Cartoleiros da Brasil. É Nova, só que não é York, né? Nova Odessa. Nova Odessa. Ah, mas você é pertinho. O passaporte você já tirou, não tirou? Já. Já? Então, 50%. Já tá comprando os dólares? Não, isso ainda não tem jeito, não. Não, dá só pra ir comprando. Falta tempo. Falta tempo. Tempo, não. Tudo no casamento você tá juntando, né? A moça lá tá pressionando você, né? Mais ou menos. 11 anos. Tô louco. É, olha lá. Não? Estamos aqui na audiência hoje já com André Antonini, a nossa querida Amanda Matheus. Márcio Coelho, e você, como que você tá indo, Márcio? Essa rodada agora foi melhor do que as outras, viu, Luiz? Ah, é? Essa foi a minha melhor rodada até agora, né? Demorou. Mas parece que um jogador só seu fez quase 80% dos seus pontos. É, o Rodrigo Muniz mitou pra mim essa rodada, viu, cara? E de capitão ainda. Eu colocar de capitão, acabei escolhendo ele e falei, vou colocar o Muniz que acho que pelo menos um gol ele faz. Fez dois, então superou a expectativa. E você, William Turtera, como foi? De médio para ruim. Fui meio fraco nessa rodada aí. E espero que agora eu faça o dobro da pontuação que eu fiz na passada, porque eu fui mal. E você começou no começo com um bom começou bando, no começo, né, Turtera? Começou arrasador, né? Começou no Fortaleza. Nas duas primeiras rodadas. É. Ô, Márcio, você tem algum recado pro Turtera? Olha, Luiz, eu tenho, cara. Eu acho que ele tá devendo aí uma Heineken, hein? Uma dúzia, né? Eu acho não que ele apostei. Falou... Quem falou que ia me pagar é porque... Não. Eu acho, hein? Ele colocou 9 palpites e não acertou nenhum. 9. Ele falou que o Fortaleza ia ganhar de 4-0. O Atlético Mineiro ia ser 5-1. Eu vou dar a volta por cima. Cara, esses jogos aí que você acha que é muito fácil, é os piores pra você apostar, né? Ixi, então o São Paulo tá perigando hoje. Ah, tá perigando, viu? Nego aí falando 3-0, 4-0. Foi 1-0 chorado, vai ser muito, né? Rapaz, e o meu centroavante que eu tinha colocado lá do São Paulo entrou em dúvida. Quem que é? O Pablo? O Rigoni. Ah, o Rigoni acho que não vai pro jogo não, viu? Vai com dois atacantes, pelo que eu vi. Eu tinha escalado Pablo ele. Pablo e Éder, eu acho, ataque. Pablo e Éder. Tá difícil, hein? Ah, difícil, hein? Marcelo, nessa sexta rodada, vamos lá, quem começa o primeiro jogo? Quer passar primeiro quem foi o campeão da rodada? Pô, quem foi o campeão da rodada? Vamos passar aqui então quem foi o campeão. Quem ganhou uma linda caneca da Cartoleiros do Brasil foi o Tec FC. Tec CF, né? CF. CF? É, CF, Tec CF. Quantos pontos ele fez? 89. 89, parece você, né, Turtera? Não dá nem pra inverter, se inverter vai 98, não parece eu de jeito nenhum. Mas 98 é o que você falou que você ia fazer. Falei, né? Chegou, passou longe, né? E lembrando que pro Tico, né, ele que foi vencedor da rodada, entra em contato aí pelo WhatsApp do Cartoleiros, que é o 19997824967, 97997824967, e agenda aí a retirada da sua caneca exclusiva, ele campeão da rodada aí. Agora, e se ele não agendasse, você sabe o que acontece, né? Nada de 100 pontos, né, cara? Tá difícil. Nada. E a nossa liga é 490 pessoas, até agora ninguém fez 100 pontos. Exatamente. E você sabe o que acontece se ele não retirar a caneca, Márcio?
Vai acumulando pra gente? Vai pra DC. Ah, eu vou mandar pra você, Márcio Coelho. Manda a minha, tô guardando aqui. Doido pra tomar um cafezinho nela. Olha lá, nossa querida Maria Campagnolo. Amanda pediu a caneca. Ei, Amanda, hein? O Twitter já tá tentando também, Amanda. Marcião, então vamos lá com a rodada? Vamos lá. Antes, deixa eu mandar um abraço aqui pro André, né? Que já tá participando. André Toninho, corintiano fanático, né? Sempre ia acompanhar. Igual o Twitter? Cartoleiro nato, viu? Cartoleiro nato aí, o André Antonini. E corintiano, igual o Twitter, é. Tá sofrendo um pouco nesse início, né? Ah. Bom, vamos lá então para a rodada. O primeiro jogo já começa as rodadas já hoje na quarta-feira, né? Às 19 horas, direto do Maracanã, Flamengo e Fortaleza. E o Flamengo precisa vencer, né? Não pode perder ponto novamente. E o Fortaleza, né, segue aí seu bom início de campeonato, visando aí, né, pelo menos um pontinho para continuar aí na elite, na ponta de cima, na parte de cima da tabela. William Turtera, você sabe quem tá te mandando um abração aqui, William Turtera? Quem? O Pedro Almeida. Você sabe quem que é o Pedro Almeida? Pedro Almeida? Não tô me recordando pelo nome, não. É o Pedrinho lá da padaria, lá da Rosca. Ô, Pedrinho, só deixou eu na vontade, hein? É, mas ele tá falando que vai mandar, vai trazer pra você, viu? Ele falou assim, assim que o Corinthians ganhar um jogo, ele traz uma rosca doce pra vocês comemorar a vitória do Corinthians. Ai, eu acho que vai ser amanhã, hein? Verdade? Acho que amanhã o Corinthians ganha, hein? Bom, William, quem ganha? Hoje, Flamengo ou Fortaleza? Acho que o Flamengo vai ganhar esse jogo hoje. Vai jogar em casa. Tem aí, provavelmente, Pedro, Bruno Henrique. O time perdeu o Gerson, né? Saúde. É. Perdeu o Gerson, agora foi o Olympique de Marselha, mas eu acho que... O Gerson joga hoje ainda, né? Joga é o jogo ainda. Dele. E você, Turtera, você acompanha o relator? 2-0 pro Flamengo. Ô, rapaz! Aí sim, hein? Eu também vou de Flamengo. Então tá unânime. Flamengo na cabeça. Como que é a palavra? O quê? Com certeza o Flamengo ganha. Unânime. Ah! Fala aí. Você quer que eu fale quantas vezes? Deixa passar essa, né? É, você acha que... Ia deixar passar essa. Ia nada. E o próximo jogo, Marcião? Às 7 horas também, só que no Morumbi, São Paulo e Cuiabá. É aquele famoso jogo onde todo mundo começa a achar aí que o São Paulo pode vitar na rodada, mas não sei não, vai ser um azerinho aí. Gol do Éder. Gol do Éder? Gol do Éder. E o Cuiabá não perdeu de goleada, perdeu de 1-0 pro Fluminense até agora. Teve dois jogos adiados, né? Também, né? Dois empates e uma derrota, mas a derrota foi por 1-0 e o Fluminense tá lá em cima, né? É uma derrota considerável, né? Vamos dizer assim. E você, William Turtera, quem leva? Eu acho que o São Paulo, embora não tá mostrando assim o futebol que devia estar, porque tem jogadores bons, até favorito ao título, mas tá devendo futebol, né? São Paulo. Ah, mas vai perdendo muito ponto aqui, vai faltar lá no final, hein? Estão zoando eu aqui no Face, ó, o Júlio Vitorino. Não acertou nenhum placar, hein, William? Mas agora vai ser diferente, vai ser diferente. Quem chegou na live agora também? O KZ, Carlinhos Andrade. Cheguei, seus lindos. Oxi! Carlinhos. Ah, mas ele tá sem óculos lá, por isso que ele tá chamando de seus lindos. Olha lá, tá vendo? Eu já sabia. O Júlio também sabia que você não ia acertar, hein, Turter? Não, tá o Júlio falou que o William Turter não acertava nenhum. O Júlio falou assim, gente, o William Turter... Entende de futebol igual eu entendo de química. Nada. Ele confessou isso aí. Ele falou assim que o William Turner ele vai escolhendo pelos rostinhos bonitos. Aí ele falou assim, Luiz, pode olhar. Ele só coloca jogador bonito no time dele. rapaz. Próximo jogo, Marcião. Vamos lá, então. Ainda hoje, às 19 horas, no Nabi Abichedi, Bragantino e Palmeiras. Outro jogo bem complicado, hein? Só que o Bragantino é meio freguês, o Palmeiras, né? Então, mesmo jogando em casa, eu acho que vai ter... Cara, eu vou apostar aí um empate nesse jogo, viu? Dois e você, William Turtera? Eu acho que dá Bragantino pelo fato... Bragantino não, Palmeiras, perdão. Pelo fato do que o Márcio falou. O Bragantino é meio freguês aí do Palmeiras, né? Então, mas quem falou fui eu que o Bragantino era freguês. Ah, não foi o Márcio? Ah, então o senhor. Tá bom. Então, eu acho que dá Palmeiras. Certo.
Eu percebo que você sempre torce pro Palmeiras, né? Semana passada tu falou não, que o Palmeiras é torce, ia ganhar, hoje novamente. Eu dou as melhores dicas. Eu não torço para o Palmeiras. Não torce? As melhores dicas. Se arrependeu de falar que era corintiano na infância, né? Não, eu sou corintiano de coração. Só que o time não vem enfrentando uma boa fase, né? Ah, mas vai melhorar. O ano que vem na segunda divisão melhora, consegue os resultados melhores. Se não ficar igual o Cruzeiro, né? Se o Corinthians cair, eu vou apresentar o programa. Travou. Não, fala aí. A gente tá prestando atenção. Se o Corinthians cair no Brasileirão, eu não apresento mais o Cartola. Não. Ah, isso é muito pouco. Vocês querem que eu vou com camisa de Palmeiras, rapaz? Não. Ó, o Júlio Vitorino tá falando aqui, ó. O Márcio Coelho está com a camisa do time que vai chegar nas quartas de finais da Copa do Brasil. Você concorda, Márcio? O último confronto não ficou muito bom pro Vasco, não, viu? Não? Na Copa do Brasil, o último São Paulo eliminou o Vasco. Mas é um jogo difícil. Acho que São Paulo não pegou. Eu vejo algumas publicações de torcedores de São Paulo dizendo que foi fácil, mas eu discordo totalmente. O Vasco, independente de estar na segunda divisão, não vem aí com grandes atuações, mas não deixa de ser um clássico, não deixa de ser um time com camisa, um time que já tem toda uma história. Então vai ser eu acredito que vai ser um bom jogo, um jogo bem difícil até para ambas as partes. Mas vamos lá, né? Que vença o melhor. Eu até fico feliz de pegar um time forte, porque ficar pegando time fraco aí não adianta. Elimina agora pra cair lá na frente pra outro. Ah, você tá feliz, mas você não queria o Flamengo, o Atlético Mineiro. Não, o Flamengo sim, o Flamengo é freguês, né? Eu não queria o Atlético Mineiro. O Atlético Mineiro você não queria? Não. Deixa eu passar o Atlético frente, Mineiro. Né? Cara, não, você vê, parece que ele vai. Cara, o jogo de segunda-feira contra a Chapecoense, você viu quantos gols a Chapecoense perdeu? Sim, justamente. Falta esse, né? O time tem elenco igual o Palmeiras mesmo. A defesa é muito vulnerável. Exatamente. E no próximo jogo, Márcio? Vamos lá. Hoje ainda, né? Vários jogos hoje às 7 horas da noite. Temos Atlético Goianiense e Fluminense. Atlético Goianiense e Fluminense. Um confronto lá na parte de cima da tabela. É, o oitavo contra o sexto. Agora também é um jogo meio complicado, viu? Mas eu ainda vou com a vitória do Atlético Goianiense, viu? Ô, Twitter, você que é um cara muito bem informado, você sabe por que os jogos estão sendo realizados às 19 horas nessa quarta-feira? Não tem essa informação, Luiz. Essa unânime informação. Então fala aí, Márcio Coelho, o motivo. Eu também não sei. Que a seleção joga, não joga? Ah, pra você ver como que o pessoal tá... Cara, eu tô completamente perdido com a seleção brasileira, viu? A seleção joga, a Rede Globo de televisão não vai passar a partida hoje, vai passar amanhã pra não bater no horário do jogo da seleção. Sim, é verdade, só que agora os jogos estão sendo transmitidos pela SBT, né? Acho que por isso que tá meio perdido aí, não sabe quando a seleção joga ou não. Tá complicado, viu? Tá complicado? Quem ganha, Turtera? Atlético Goianiense ganha. Atlético Goianiense? Você concorda, Márcio? Concordo. Esse é 1-0 aí pro Atlético Goianiense. Vai dar empate. E o próximo jogo? Aí já começamos amanhã, às 4 horas da tarde, no Independência, o grande clássico do retorno à Série A. América Mineiro e Juventude. América Mineiro e Juventude. Da América Mineiro, hein, Márcio? Também acho. América Mineiro vai ganhar. E aí, Turtera? América Mineiro. E eu tinha escalado o goleiro do América Mineiro, ele é dúvida, o Jorri. Jorri, né? Tem ele ou o Matheus Cavicchioli, né? Agora eu não sei. Andam nem o treinador sabe quem põe, né? Você põe um no primeiro time e escala o outro lá de reserva. Procura lá pra escalar o outro de reserva. É o jeito. O Raul Pereira, grande São Paulino, tá aqui na audiência. Próximo jogo, Marcião. Então vamos lá. Ainda agora na quinta-feira, só que às 19 horas na Neoquímica Arena, aí sim, Corinthians e Sport Recife, campeão de 87. Então, campeão de 87. William Turtera, por que o Sport Recife é considerado campeão? Você ergue a bola, tem que cortar no Turtera. Por que ele é considerado campeão brasileiro de 87? Aquela confusão lá, né, no jogo lá do
Eu sei que tem. Uns falam que é o Flamengo, que é o Flamengo, né? O Flamengo se considera, né? Hã? Por quê? O Flamengo se considera campeão até hoje. Porque tinha o módulo amarelo. Mas, na verdade, eu nem sei, na verdade, quem é o campeão. É o Sport Recife. E o Sport Recife, eu achava foi que era campeão jogando a final contra o Guarani, ganhando de 11 a 10 dos pênaltis. Só que depois tinha que ter o jogo Sport... Não, mas depois tinha que ter o jogo Sport Recife e Flamengo. O Flamengo não aceitou jogar. Por isso que o Sport Recife foi declarado campeão em 1987. O Paulo Vinícius Coelho aqui do USB. Não. A gente só lembra coisa antiga. Mas e aí, William Turtra, quem ganha? Ajuda ele, Márcio. Corinthians vai ganhar. O Carlinhos Bala vai jogar? Eu acho que o Corinthians ganha. Gustavo Mosquito vai meter gol. Mas o Mosquito não tá nem na pré-relação. Tá sim. Tá? Tá. Rapaz, eu vou contar um segredo pra vocês. Eu coloquei o Rony. Não o rústico, né? O Rony corintiano. Não, o Rony meio do Corinthians. O Rony. O Rony não rústico. Não rústico. E no próximo jogo, Márcio? Vamos lá, às 19 horas no Castelão. Aí sim, hein? Ceará e Atlético Mineiro. Olha a zebra aí, ó. Literalmente, né? Preto e branco. Vai ser, olha, eu vou falar pra você, empate 2x2, Márcio. Empate é a vitória do Ceará, Atlético Mineiro não ganha esse jogo não, viu? Não. Eu também e acho. E você, Turtra? Eu acho que o Ceará vai ganhar esse jogo. Saulo. Eu vou de Ceará. Saulo. Saulo porque Mineiro. Não dá pra colocar outro. É, Saulo, é o nome. No próximo jogo, Marcião. Então vamos lá, é na quinta-feira às 19 horas na Arena Condá, Chapecoense e Inter. Aí é outro jogo, hein? Vitória do Chapecoense. Internacional gosta de perder pra Chape, viu? Vitória do Inter. Olha, da Chapecoense, hein? Internacional. Rapaz, chegou a escalação aqui de 100 pontos, tá? O cara falou que se o time que ele tá mandando aqui não fazer 100 pontos, ele manda 5 rosca doce. Vamos lá, o Pedro Almeida. Olha só, Marcião. Walter no gol, Mateuzinho, Calegari, Bruno Alves, Jeromel, Scarpa, Vital, Veiga, Bruno Henrique, Hulk, Pedro e Mancini. É o time para ele imitar. Eu não sei se tem cartoleta para escalar tudo isso não, hein? Olha, a dupla de defesa, acho que é uma boa. Bruno Alves é o mais escalado, né? Da rodada. É. E o Jeromel. Santos e Grêmio, né? Vai ser agora, né? Que eu ia falar o próximo jogo do confronto às 9h30 lá na Arena do Grêmio. O Pedro vai jogar? Santos. Hã? O Pedro? Quem? O Pedro tá na escalação. Tá. Ah, então vamos ver, Pedrinho. Vamos acompanhar aqui se depois amanhã, na sexta-feira, você manda as roscas doce pro Turtera comer. O devorador de rosca. Eu vou levar a rosca pra minha esposa, que eu não sou muito chegado, não, em doce. Não? Ah, a dona patroa, a dona Amanda, vai comer a rosca. É, vai errar o nome dela aí, ó, cabeça de louco. Você acha que eu vou errar, rapaz? Tem um amigo meu que tá morrendo de medo de eu errar o nome da mulher dele, rapaz. Outro dia eu conversando com o cara assim, né? E a mulher dele, por exemplo, chama Andréia. Aí eu falei assim, ah, e a Amanda? Pelo amor de Deus, Amanda não, o cara odeia essa Amanda, sabe? Tipo assim. Não, o seu não erro não, porque o seu é fácil. O seu não vou mais contar a historinha aqui, não. Márcio, próximo jogo da rodada. Na Grêmio e Santos, quem acha que vence aí? Grêmio? Eu vou de Grêmio. Grêmio. Então vamos lá. Às 9h30 na quinta-feira, encerrando, lá na, em Pituaçu, Bahia e Atlético Paranaense. O líder, né, Atlético Paranaense. Bahia. Eu também vou de Bahia. E aí, Turtle? Eu acho que da Bahia, sim. Bahia... Eu tô um pouco indeciso, porque o Atlético é o líder, mas acho que não vai... Ah, mas de repente o Atlético ganha, né, Turtle? Não, acho que da Bahia. Da Bahia? Ah, então tá bom. O Marcel já achou aqui, né, Marcel? Mas beleza. Ô, Márcio. Diga. Aonde a galera se inscreve na Cartoleiros da Brasil? É isso aí, ó. Pode entrar lá, vai no Cartola, em competições, procura a nossa liga lá. Cartoleiros da Brasil, Rádio Santa Bárbara, Rádio Brasil, Opa! Santa Bárbara do Oeste. E procura, liga lá, manda o convite.
nosso amigo Júlio Vitorino vai aceitar e você começa a participar com a gente da liga. Lembrando que tem aí a cada rodada o campeão leva uma caneca personalizada. E no final do nosso primeiro turno e segundo turno teremos aí o troféu para o campeão e também alinhamento e balanceamento do seu veículo. Olha aí que maravilha, hein? Olha só, hein? Rapaz, o meu é meio de locomoção. Ah, ué, mas você não tá mais com a Ferrari? Coitado de mim, tá de sacanagem. Olha só. Vocês querem, professora... viu, pessoal? Vocês querem mais uma iluminação aqui no estúdio? Parece que tá meio ruim, né? Deixa eu melhorar, peraí. Dá luz aí. Vai lá, dá luz. Vai lá. Tem estúdio na casa dele, rapaz. É outro naipe, hein? Melhorou, né? Ô, Marcião. Diga. Tô aqui, ó, com a professora Luana, a esposa do Raul. Falou assim, ó, o Santos vai ganhar. Olha, rapaz. O pessoal tá acreditando no Santos, né? Acho que o Santos contra o São Paulo realmente foi melhor no jogo. O São Paulo sem criatividade nenhuma no jogo, né? O Diniz sabia, né, o jeito que o São Paulo ali mais ou menos já jogava, conseguiu encaixar o seu jogo. E, na verdade, mais mérito também, não tirando mérito do Santos, mas falhas também individual do São Paulo, acabaram aí contribuindo para a derrota, né? O Lisiero deu uma ajudinha, um jogador profissional, um jogador de seleção olímpica, cara, você girar uma bola para trás com a cabeça abaixada, isso aí já é demais, né? É inaceitável para um jogador. E a turma cobrou ele forte, né? Falar em cobrança, tivemos muitas cobranças essa semana, hein? Pô, não se faz uma coisa daquela, voltar uma bola aquela. Se você olhar, né? Pô, o jogador tem que ganhar de cabeça erguida, ainda mais o Lisiero, jogador de meio campo. Mas vamos lá, então, para a escalação dessa semana? Vamos lá. Então vamos lá. William Turtera. Não, você escolheu o goleiro na última semana, né, Turtera? Foi. E quem você escolheu? O meu goleiro? É. Você sabe que eu nem lembro. Novidade. Então, Márcio, fala você, o seu guarda-meta, seu guarda-rede. Cara, ô, Luana, manda um meia, o meio-campista aqui, e o Raul manda um atacante aqui, ó, pra gente escalar depois. Vamos lá, Márcio, cara, seu goleiro. Meu goleiro pra essa rodada é um cara que eu não... Na teoria, eu não boto muita fé nele, mas eu acho que nesse jogo ele vai mandar bem, viu? É o Cleiton do Bragantino. Cleiton. Do Bragantino. Do Bragantino. Do Red Bull, né? É, Bragantino, né? William Turtera, na lateral. Nino Paraíba, do Bahia. Do Bahia. Minão. Vamos lá. Achou, já? Tá rápido hoje, hein, Josué? Na outra lateral, vamos lá. Felipe Luiz. Luiz, boa. Boa aposta. O Pedrinho tá antenado, falou assim que começou mal o nosso time. Felipe. Ele queria o Walter. Eu falei Felipe, você tem problema de audição? Felipe, é Felipe. Eu falei Felipe, você tem problema de audição? É o caso mesmo. Ô Pedrinho, então fica aqui, a gente tá escalando mal, você já tá convidado pra próxima sexta-feira, 4 horas da tarde, vim aqui no estúdio gravar e não ficar tremendo. Beleza, Pedrinho? Já estamos combinados, hein? É, Marcião, primeiro zagueiro. Agora eu vou com o nosso amigo Pedrinho, Pedro Jeromel. Jeromito, que não foi mito até agora. É. Tá devendo, né? Bastante, hein? William Turtera, para formar a dupla de zaga. Rapaz, Bruno Alves. Hã? Bruno Alves. Ah, do São Paulo. Que São beleza, Paulo não toma gol. Mais escalado da rodada, viu? Agora o meio de campo, vamos lá. Eu vou com o menino que está se despedindo do futebol brasileiro. E vai jogar onde o Gerson, William Turtera? O Gerson? Eu já falei hoje aqui, hein? Ele acabou de falar no começo aí. Então, mas... Eu quero que você fale, só para ver se está prestando atenção. Se você falar a palavra unânime, eu falo. Agora ele apelou, hein? Fala aí. Você sabe o que você quis dizer? Que ele não sabe. Ó, parece com Olimpíadas. Sabe assim? Não, São Paulo. Eu sei, sim. Eu quero saber se ele vai falar a palavra. Eu vou falar assim que você pagar minhas 12 Heineken. Só pra você não esquecer que você me deve 12 Heineken. E o Júlio tá confirmando aqui, olha. E o
Rapaz, olha lá, hein? O Carlinhos Andrade já mandou um atacante. O Raul Pereira. Ô, Carlinho, que filé, hein? Marcião. Opa. A sua vez agora no meio. Depois de Gerson, vai quem? Vamos lá, vamos de Matheus Vital, do Corinthians. Rapaz, você tá acreditando mesmo na vitória do Corinthians, hein? Eu acho que essa rodada vence a vitória do Corinthians, viu, cara? O esporte tá ali meio mal das pernas também. Ah, é? E o seu... Agora vamos pra onde? Pro ataque, né? Não, não, meio. Tem mais um meio ainda. Meio. O seu meio, William Turtra, quem vai no seu meio? Ó, mais um do Bahia. É, não sei, ele é engraçadinho. Mais um do Bahia, Rodriguinho. Rodriguinho, ei, Turtra, hein? Rodriguinho tá devendo futebol, Turtra. Tá devendo futebol. Ah, vai. Meio do Corinthians. Ô, Márcio. Quem não quiser colocar o Rodriguinho, coloca o Tassiano também, ó. Outra boa opção, né? Ah, é mais caro, né? Mas o Rodriguinho vai, tá na hora dele fazer. Agora. Passou da hora. Eu tenho duas indicações aqui pra mim pôr no ataque, tá? Manda aí. O Carlinhos Andrade mandou Giba Gol, que seria o Gilberto do Bahia, né? Ah, Giba? Achei que foi Gabigol. Giba Gol. Deve ser o Gilberto do Bahia, só pode ser. É, e o Raul Pereira mandou o Pedro do Flamengo. Você entendeu? O Pedro do Flamengo. Eu vou de Vitinho do Flamengo. Vitinho, né? Será que ele vai titular? Rapaz, não vai? Não sei, confirmando Pedro, Bruno Henrique, será que essa outra vaga seria dele, será? E tem até o Michel, tá com 4, não. Então, peraí. Então, muda tudo, produção. Vamos de Pedro, vamos prestigiar o Raul. Agora, se o Pedro não fazer nada, Raul Pereira, amanhã você pede 4 marmitas, hein? Pra você, pra esposa, pra sogra e pro sogro, hein, filho? Pedrinho Almeida falou assim, aí quebrou o William. Próximo atacante, Márcio. Vamos lá, então. Tu não quer seguir a dica do Carlinhos aí? Do Carlinhos? Giba Gol? Giba Gol? Então vamos lá, Giba Gol. Pode Carlinhos. Eu iria de Éder, né, da minha aqui. Mas acho que o Giba Gol é uma opinião interessante, uma aposta interessante. A aposta interessante é que o William Turtera vai fazer. Fala aí, William Turtera, quem que é o seu fazedor de gols? Mosquito. Adivinha. Adivinha. Hulk, quer ver? Não. Não? Ele custa 6,20. Vai sobrar muita grana hoje, hein? Olha. Ele rapaz, joga 6,20. No meu rival. É o David. Vai apostar em mais um do Palmeiras? Então, Davidson. Davidson. Uma galerinha que tá apostando no Davidson mesmo, viu? É, eu acho que ele vai ser expulso hoje. É a cara dele. Fez um gol na rodada passada, é expulso nessa. Não, não é contra o Corinthians, não vai ser, não. Não? Márcio Coelho, quem será o nosso técnico? Vamos com o nosso hermano, eu vou de Hernan Crespo. Então você está confiante que o São Paulo vai ganhar bem? Cara, 1-0 para mim já é bem, já, viu? Não, porque o treinador já tem que escalar, o treinador que o time vai sair com a vitória e com a vitória maiúscula. Então é o São Paulo. São Paulo. Vamos lá, Hernan Crespo. Turtera, não vou deixar você escalar o capitão. Que é capaz de você querer colocar o Davidson de capitão. Não, aí, quem... tem que ser um dos outros dois atacantes, né? Seria legal até mesmo o Rodriguinho. O Rodriguinho vai pontuar bem essa rodada. Eu vou perguntar aqui pro nosso diretor técnico, voz da consciência. Josué, quem é o nosso capitão? Ele vai escalar lá para nós. Capitão, hein? Na sua mão, Josué. Oh, Gilberto. Olha lá, hein, Carlinhos. O seu cracaço, o Giba Gol, é o nosso capitão. Toda vez que eu escalo o Gilberto, ele vai mal, meu. Toda vez. Agora vamos pro banco de reservas. Vamos lá. Turtera, nosso guarda-rede reserva. Pode ser o goleiro do Inter, né? Daniel. Inter. Daniel. Bom goleiro, hein? Mas levou um gol de falta besta. Tava com o Daniel na última semana. Marcião, na lateral.
Quem que é o nosso suplente? Ah, vamos lá. Nosso lateral reserva. O meu que eu tenho aqui seria um do Atlético Mineiro, mas acho que eu vou de Wellington do São Paulo. Wellington do São Paulo? Você tá confiante que o São Paulo não vai levar gol. A Leonice Neres dos Santos. O Carlinho Andrade falou que o Gibalgô é capitão dele também. Oh, que saudade sua. Fernando Nunes chegou na audiência, Turtera. Você tem um recado para ele? Tenho. Pode falar. Me aguarde. Eu não entendi não, Fernando Nunes. Você vai guardar ele aonde? O que você vai fazer com ele? Pelo amor de Deus. Vamos para a zaga reserva. Na zaga vamos de Nathan Silva, do Atlético Goianiense. Agora, William Turtera, só para variar, Fernando Nunes vai estar ali aguardando, mas quem vai ao seu reserva no seu meio? O nosso time tá com o Jeromel, no tá meio, na... né? É, no meio. O meio é o Thiago Santos, do Grêmio. Thiago Santos? Vai ter dinheiro aí para escalar. Ah, ele é o mais barato. Vai ter dinheiro. Ele é o mais baratinho, rapaz. Esse tá Thiago chifa. Santos... Acho tá que ele já andou batendo um pouquinho no monte de time aí já, né? E o nosso artilheiro suplente, Márcio Coelho? Bom, vamos lá então, nosso atacante aí. Pode ser o Éder. Não, Éder não. Não, esquece. Esquece. Pode subir, sobe um pouco mais aí. Põe o do Flamengo, rapaz. Aí ele ali, ó. Pablo? Michael. Vamos lá para os nossos convidados aqui, ó. Fernando Nunes. Michael corre mais que o Lázaro. Fernando Nunes mandou aqui, ó. O William não entende nada de cartola, pessoal. Vocês têm que arrumar outra pessoa para escalar. Ê, Fernando Nunes. Tô sentindo um amor aí, hein? Uma paixão platônica entre os dois. Daniel Ribeiro. E aí, rapaziada? Investido em Hulk de novo, hein? Abraço. É uma boa, Daniel. Não é, Márcio? Hulk? O Hulk é uma boa, cara, só que a última rodada, né, a gente viu quanto uma Chapecoense, onde ele tinha tudo... Mas o Hulk é aquilo lá, é 7, 8, 5, ele garante uns pontos. O Hulk só tem bumbum. Você gosta do bumbum, né? Se ele jogasse no meio, ele tava direto no seu time. O Pedro Almeida falou que o time dele vai fazer 63 pontos. Carlinhos, 74 pontos. Carlinhos tá na rodovia em Anguera com a secretária dirigindo e ele lá, ó, no celularzinho. Ei, Carlinhos, hein? Um abraço pro Carlinhos, pro Pedrinho aí, pro Daniel também. Daniel que é atleticano fanático, por isso que ele tá falando do Hulk, né? Mineiro. Atlético Mineiro, é. Não é goianiense? Não, atleticano. Nem galo. Paranaense? Não, é galo. Nem no Amazonas? Mas vai falar todos os atletas agora, Atlético de Roraima, Atlético... Sorocaba, né? Atlético Sorocaba, o CT é magnífico. Muito bonito. Ei. Vamos lá. Galera, vamos passar o time aí, Márcio? Vamos nossa lá, escalação. Né? Então vamos lá. Passou, moleque. Você tem acesso aí? Vamos, pode mandar aí, vamos lá. Goleiro Creighton. Lateral, nosso amigo Nino Paraíba. Fala aí, Turquia. Aí, Pedro Jeromel. Bruno Alves. Gerson vai fazer gol hoje, inclusive um de pênalti. É hoje, né? É hoje. Matheus Vital. Rodriguinho. Pedro. Opa, Turtera. Gilberto, nosso capitão. Daverson. Um Daver Show. Ah, difícil, hein? Hernan Crespo. Isso aí. Na reserva a gente temos Daniel. Wellington, São Paulo. Agora eu não tô enxergando. Natan. Ele não sabe quem é o N ponto. Não é que ele não tá enxergando. Ele não sabe quem é N ponto. Natan Silva. Thiago Santos. E pra fechar o nosso atacante, quem é, Márcio? O rabiscador Michael. Tá faltando rabisco ultimamente. Rapaz, o Flamengo é o seguinte, hein? Acho que o Vitinho vai arrebentar. Mas, por isso que é jogo. Jogo é jogo, né? Jogo é jogado. Jogo é jogado, lambaria é pescado. E o William Turtera... É nosso amigo. Daniel falou aqui que o problema está sendo no Galo são as faltas que não estão marcando no Hulk
E o Covid, né? O Nacho Fernandes foi mais uma vítima do Covid. Ó, tá no nível ali o Turter, hein? Apluma suas palavras, Luiz. Apluma. Então faz suas considerações finais, Turter. Quero agradecer a todo mundo, pessoal. De olho aí na rodada, porque tem muitos jogadores que podem não jogar e apostam bem nas reservas também. E saúde, Luiz. Comprou uma pastilha saindo aí, viu? O diretor não cortou lá, era pra ele cortar o microfone. Comprou uma pastilha em Valdo, é bom, tá? Tá precisando, tá ficando vermelho. Sabe quando você engasga, ó? Tá ficando vermelho. Acelera, Márcio. Viu? Peraí, um detalhe. Acelera. Um detalhe. Fecha no Luiz pra gente ver um negócio. Vai, Josué, acelera. Ele tirou os cabelos do peito, senhor. Abraço, galera. Tchau, tchau. Ó, mata à vontade aí, Turca. Abraço. Vamos lá, queria agradecer mais uma vez, né? Tá falando de futebol aqui, um abraço ao Luiz, ao Turca, também ao Josué que comanda aí, pessoal que participou com a gente, mandou dicas aí. É isso, a gente dá as nossas opiniões, nossas palpites, né? Algumas vezes a gente erra, nas outras a gente erra de novo. Aí, de repente, a gente acerta. A gente vai tentando aí. Um abraço e até semana que vem, galera. Galera, muito obrigado da audiência, muito obrigado da paciência. William Turtera, sou seu fã, William Turtera. Eu chego aqui nos corredores da rádio e a turma fala assim, vocês enchem muito o saco do Turtera. A turma não sabe que a gente é amigo, né, Turtera? A gente tem um carinho de quem gosta, você. Né? Só de quem gosta. De quem não gosta também, para prestigiar de vez em quando, né, Márcio? Marcião, muito obrigado. Josué, muito obrigado. Toda a galera da técnica aqui da Rádio Brasil de Santa Bárbara do Oeste. E até sexta-feira. E o Baiano falou que o time ficou excepcional. Olha só, hein? E na sexta-feira o William vai falar o time que o Gerson vai jogar. Boa tarde, galera. Até. Tchau, tchau.